flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing, keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing, keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing, keep the flame on max. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing, keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing, keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing, keep the flame on. Gotta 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 keep the flame on. Amigos, mano, hoje começando mais um videozão pra vocês. E velho, de verdade, o meu carro envelopado, mano, de laranja com essas faixas pretas ficou incrível. Olha isso aqui, velho, de verdade mesmo. Não tem quem não olha, não para na rua e olha o meu carro, tá ligado? O bagulho ficou sensacional, velho. Mano, brabíssimo demais. E velho, hoje é a reação dos meus amigos vendo o meu carro envelopado. Mano, será que eles vão gostar? Você acha que vai ficar nervoso? Você acha que, tipo assim, o que vocês acham que eles vão achar? Tipo assim, que ficou estranho, que não combinou. Às vezes pode ter mudado, opa! Às vezes pode ter ficado de um jeito que eles, sei lá, não gostaram. Mas eu amei, mano. Você acha que cara, vai... madeira, eles vão falar, mano, que adesivo muito louco é esse. Porque, tipo assim, não é adesivo normal. É um adesivo que ninguém tá esperando, um adesivo desse, tá ligado? Mano, é um bagulho, rapaziada, nervoso. E eu vou passar com ele agora. Ah, vamos fazer o seguinte. Savão! Eu vou te falar um plano. Mano, eu tenho um plano. Nego, você vai ficar aqui. Eu vou passar aqui. Você vai gravar eu passando, mano. Como que eu faço? Você fosse a pessoa que ia assistir meu carro, velho. Você é uma pessoa na rua. Você é a pessoa. Eu sou uma pessoa. Você é uma pessoa. Tipo, você é. Eu sou uma pessoa. Eu sou uma pessoa. Eu também. Ó, eu sou uma pessoa. Você é uma pessoa. Quando o carro passar, você tem que ser a pessoa que olha o carro. Tá, você vai ser essa pessoa. É você. Você. Ai, meu Deus, que lindo. Tá bom, então. Que lindo, cara, que lindo. Mano, eu sou uma pessoa! Você é uma pessoa também! Mano, então vai lá! Eu sou uma pessoa! Tá? Você passa e eu vou fingir que eu sou uma pessoa, né? É, você é uma pessoa! Não esquece eu aqui, cor! Tchau, pessoa! Ai, que lindo, cara! Oh, outro Jaguar? Esse aí é o XJ! Vem, meu querido! Olha como ele vem! Ai, meu Deus, que lindo, cara! Ai, que carro! Nossa senhora, misericórdia! Nossa, nervoso! Nossa senhora! Velho, de longe é muito nervoso pra mim andando. Mano, na moral, o que você achou? Fala pra mim, velho. De longe. De verdade, mano. É muito nervoso. E de perto? De perto, parece que tá de longe. Você como pessoa. É pessoa, tá incrível, cara. É tão lindo. Velho, os carros passando, eu com a câmera, eles estavam achando que eu era do radar, sabe? Que eu tava dando multa com a câmera. Ai, que lindo, cara. Ó, esse aí é normal, ó. Ai, que lindo, mano. Olha aqui, meu Deus do céu. Ai, mano, esse carro ficou muito lindo. Eu quero ver a reação dos meus amigos. Que são pessoas. Que são pessoas também. Todo mundo é pessoa. Porque todo mundo é pessoa, tá ligado? Mano, bora. Entra aí, filho. Entra que você é pessoa. Ai, eu tô aqui dentro. Ai, eu também. Mano, bora pra casa. Vou mostrar pros moleques a nova cor do meu carro novo.
Saia daí, seu carro que não tem envelope. Envelopamento Chaves. Bom, rapaziada, já tô aqui com o carro dentro de casa. Mano, deu mó trampa colocar essa capa aqui. O Coronado quase se matou. É mesmo. Meu amigo, mas tá aqui, velho. Carro todinho. Nova cor preta. Capado. E agora, meus amigos, na hora que eles veem o meu carro, véi, eles não vão acreditar, de verdade. E o bom é que assim ninguém dá pra ver, então não vai ter spoiler de nada. Só na hora que eu subir a capa. Reuni todo mundo aqui. Pera aí. Foi? Cabelo branco. Ah, pronto. Isso aí é chifre, não é cabelo branco, não? Bicho, parece um arame, porque não quer sair, não. É dinheiro. Tá pega, tá cheio. Me dá um pouquinho, meu Deus do céu, abençoe esse menino. Só tem uns milzinhos assim do lado. É muito pouco dinheiro. Tá igual salário do Coronado. Cabelo branco aí é uma luz acesa no seu painel. Vixe Maria. Qual que é a novidade? Mano, é o seguinte. Eu tô só que cheio de cabelo branco já. Eu tô mole, que eu já Mano, você que tem amigo, mano. Você... Ah, eu tô mole. Ele fez assim, ó. Não, mano, agora é o seguinte, ó. Então, se você quiser ver meu carro, você pode até ficar por aí também. Tão mole. Mano, Opa! Você viu? Mano, tá na capa, rapaziada. De verdade, pode, mano. Já pode ir. Vem cá, nego. De verdade, não, tá com a capa. Não, ô, curiosão. Sai daí, ô, Elton. Mano, de verdade, demorei 5 dias, 5 noites pra plotar o carro desse jeito aqui. Eu pago meu funcionário super bem pouco. Que foi pra envelopar esse carro? 3 madrugadas, 3 dias sem dormir. 3 rochas. 3 dias? Não, um só, tá louco? Tá louco, um roche só. De strong pura. Mano, de verdade, eu vou mostrar pra vocês. Eu espero que vocês gostem do meu carro, porque ficou exclusivão, mano. Uma reclamação pra fazer. Aqui, ó, quer ver também? Vai, quer ver também, porque bicho? Porque o meu carro não envelopa nunca, né? E é só um frizinho, só um... O carro do Léo é azul ou não é? É! Mano, então se prepara. É agora! Em 3, 2, 1! Eu quero que você tire. Tá isso aqui da minha mão. Grava direita. Eu vou arrancar a plotagem. É pra gravar a reação. Você arrancar um pedacinho, eu vou gravar ele. Você quer gravar? Que você fala. Grava a reação também. Então vai. Junta ali você também, menino. Vai. A reação dos meus amigos. Então vai. É agora. Eu não sei, eu não vi ainda. É agora. 3, 2, 1. Tá! Mexerica! Mano, ficou nervoso, rapaziada! Olha isso! Ele é tipo perolizado? É perolizado! Fofo, chateado! Não tava sendo um zangão? É anotizado! Mano do céu! Chateado! É tipo o da Sol CV1000! Ele tá chateado? Que triste! Ele é fosco! Ele é fosco! Ele é um monte de coisa! É muita coisa! Ele muda de cor, né? Muda de cor! Tá preto, que louco! Nossa, mano, ficou muito bonito! Nossa, não acho que deve ser nervoso! Quando bate a luz, fica mais claro! Quando bate, o reflexo mais. Muda de tonalidade! Dele branco, não parece que é aqui, um carro, né? Ô, louco! Ô, louco! Parece um carro. Parece uma geladeira. Parece um normal. Ele branco é só um Jaguar. Parece carro de corrida. Ele passa batido, né? Mas bonito. Rua, né? O Jaguar tinha, cara. Olha. Olha aí, perolado. Ele é tipo um... Ele tem nome completo. Fala o nome completo desse adesivo pra ele. Qual é o Tiro Flies? Nossa, tá bonito, mano. Aqui era preto também, ó. Não, esse era branco. Era branco. Fiz de preto. Tem como você parar de apertar o botão? Chifrudo. Você quer que eu... Vou acabar com a cara deles? É, bloqueia. Ai, o que é isso? É carnívoro? Foi sim. Mano, na moral, aí fez aqui a parte de cima. Parabéns, tudinho, ó. Ficou bonito. O pai é o toque, na moral. Né? Nossa, o envelopamento ficou bonito mesmo. Não, ficou top, né? Aí, o cara que envelopou. A cor ficou bonita pra caramba. Não vale nada. O cara é brabo. Pô, se liga aí. E se liga nesse detalhe aqui, ó. Ó. Nossa, por dentro? Nossa, e o meu é só o friozinho. Não, tem uma reclamação aqui. Porque tá invocado já. Tem uma reclamação aqui. Não, deixa eu falar.
só, né, é só que ele é seu patrão que você envelopou dentro, porque o Jetta foi assim, Coronado, eu vou fazer como se fosse uma edição limitada. Vamos fazer ele todo vermelho, vamos, na hora que abrir aqui, viado. Era branco. Eu falei, nossa. Não, Coronado. Agora deixa eu me defender. Não. Esse carro é duas portas, você é quatro, você não tem nem como. Tá louco? Ah, preguiçoso. Você acha que é... Tá louco? Permitido. O meu é duas portas, tá? O seu é duas? O meu você pode fazer. Mano, de verdade. Esse é chifrudo. Esse carro aqui ficou muito diferente. Verde. Hã? Verde, fluorescente. Eu falei, mano. Na hora que todo mundo vê o carro, tá, mano, fugindo. Vai querer fazer, mano, Coronado. Tá, mas... Freira. Que nem eu falei, ó, nervoso. No dia que a gente foi escolher a cor, eu falei, lembra? Que eu achei legal o laranja, mas tem que pintar a pinça. Olha do seu lado aí, o verde fluorescente e o amarelo. O que é? Ah, moleque tonto! Mano, na moral, velho, ficou bonito, né? E foi igual o que o Boquinha falou, o Boquinha mais pega, ó, resolvendo B.O. Deixa eu falar, na hora que eu passava de Jaguar... Ah, não, envelopa pra mim, pode envelopar. Concorrente? Concorrente? Ai. Não vira, né? Não vira. Quando você passava de Jaguar? Mano, na hora que passava de Jaguar, como é um carro branco, o povo olhava assim, mas tipo, passava batido no meio do outro. Credo que já... Hoje, mano, o começo desse vídeo é andando na rua com ele. Tipo, gravando de fora. E, mano, na hora que você vê um carro laranja com as faixas e o bagulho chegando... Nossa, você já quer saber carro que é, né? Mano, de verdade, na hora que eu fui gravar o vídeo, apareceu um menino de bike. Porque tive ele branco, parece uma B20, né? Sai fora daí. Mas eu não ia ligar de passar batido. Oh, meu Deus do céu. Tem que ver. Não! Não! Tá doido? Tá louco? Já ele, já. Descobri ele! Aí, ó, parou de mexer, né, o dedinho do... Ô, Léo, deixa eu falar um negócio, mas esse laranja é um laranja claro ou um laranja fosco? Você é cego? Você não tem olho, não, amor? É um laranja... Não, de verdade. Ah, porra! Você não tá vendo, não? Você não tá vendo? O Coronado, ele falou, mano... Você tem chifre, mas olha aí, não. Como tá um sol, ele fica aceso. E no escuro, então tem lâmpada. Então, aí resumindo, ele é que cor que é esse? Adesivo que solar. Cor que é? Laranja. Não tá vendo? É solar. É verde abacate. É verde abacate. Ah, mano, eu não vou. Não dá pra brincar com isso aí. É laranja verde. É que a gente tá madura ainda. Valeu, né? Tá ligado? Laranja. Ele bate refira... neles, mano. Você é mais forte que ele. Bate nele. Você me ajuda? Não, você vai sozinho. Mas, você consegue. Mãe, viado. Que cara. Mano, na moral, velho. Olha o carvalho correndo. Envelopei o caralho. Envelopei. Desse tamanho ainda é bobo. É o chifre, tá deixando ele beijo. Só vai os caras mais bobos é os que vai pro céu. Ué? Aí, todo mundo virou bobo, mano. Ai, mano, na moral, velho. Ficou bonito demais. Olha, os caras já chegou metendo a mãozona aqui, ó. Oi. Dura bobão. Dura bobão. Então, meus amigos, já tirei a foto da thumb. Tá aqui, mano, Jaguarzão. Você pensou deixar assim ou você pensou que mais vai trocar? Não, já semana que vem já vou trocar. Então, a cada 10 mil inscritos eu vou trocar. Eu vou trocar. Quantos inscritos? 10 mil. Dois? Então não dá tempo dele virar pra meu carro? Não, não vai dar. Valeu, negão. Tamo junto, valeu. Se tiver mais o que... Mano, se tiver alguma coisa... Quer falar, mano, sobre o seu envelopamento? Obrigado, mano. Falou demais. Então é isso, rapaziada. Vou deixando esse vídeo por aqui. Se você gostou, mano, deixa o like. Azul. Azul bebê, isso tá legal, mano. Nossa, verdade, mano. Semana que vem, rapaziada. Azul bebê. Azul bebê, mano. Nossa, mano. De verdade. Não, se você não mudar essa cor no documento do carro, eu vou te bater. Tá louco? Vai ficar pra sempre. Não, vou mudar. E o meu? Pra sempre. Azul bebê. Troca no meu carro? Eu troco. Um Roche. Só tá se louco. Trocar de cameraman comigo. Eu pago três Roche. Três Roche? Três Narguilhas. Eu quero comprar pra você. Ah, vale pagar três. Tá vendo? Tá vendo? Não é assim. Eu tô três Narguilhas. Não é assim. Demorou então. Ele pensou 3D. Eu não quero de ver 3D. Acostuma mal, mano. Tem que pagar... Eu já pago pouco. Agora por ele envelopar o meu carro... Ele vai diminuir mais ainda. Eu vou diminuir o salário dele. Isso que eu gosto. Uma marmita. Quanto menos mais. Adoro marmita. Bom, rapaziada, vou deixando esse vídeo por aqui. Se você gostou, mano, deixe muito seu like. Se inscreva no canal se você não for inscrito. Valeu, falou. Uhum.